Eu gostava imenso de falar sobre a TAP, um, sobre o que sei, mas tenho que falar sobre o que não sei, uh, porque o que é mais importante neste negócio é aquilo que nós não sabemos. Nós, uh, foi-nos dito que a TAP foi vendida por 10 milhões, enfim, isso obviamente muitos comentadores têm no dito que não é verdade, o capital social corresponde à diferença ativo-passivo, é menos 500 milhões. Portanto, há aqui, uh, esse é o valor, agregado a isso, ou agregado a isso, também faz parte disso uma dívida de mil milhões. Agora, o valor de uma empresa não é só o seu capital social, não é? Nós estamos a falar ativos, propriedades, aviões, passivos, dívidas também, aviões, se tiverem leasing, etc. Portanto, há aqui uma conta que dá menos 500 milhões de euros. Mas o valor de uma empresa não é só isso, é, uh, há mais. Ora, e nós não sabemos qual é o valor da TAP porque o governo recusou-se a fazer uma avaliação independente. Aliás, esse é o fundamento da razão que dão os tribunais à Providência Cautelar. Portanto, nós não temos entidades independentes que avaliaram o valor real da TAP. Portanto, a primeira coisa que nós não sabemos, todos nós, é qual é o valor da TAP. A segunda questão. Que a mim me parece absolutamente central e eu vou explicar isto num segundo para tentar dizer aquilo que eu não sei, que eu acho que nós não sabemos. A dívida da TAP é 10 mil milhões. Ora, a, a, não há neste negócio, a que eu por decoro não vou chamar negociata, neste negócio não há decisões sobre a dívida. Pelo contrário, o governo vende a TAP e diz. Nós ficamos a renegociar a dívida, o que é um bocadinho de estranho, imagina, eu vento uma coisa, mas eu digo, não. não, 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 eu fico com a dívida a renegociar. Há aqui qualquer coisa, segundo dados, estranhíssimo nisto. Ora, e o que é que acontece? Ou a dívida não passa para os novos donos, ou a, a dívida passa e o Estado a garante. E nós começamos aqui a entrar num problema mais grave uh, do que o valor real da TAP, porque os novos donos dizem o seguinte, vão comprar 53 aviões. Eles vão comprar 53 aviões numa situação de uma empresa que tem um capital social de menos 500 milhões de euros. Ora, uh, uh, quem é que vai pagar isto? Quem é que vai pagar isto? Quem é que vai garantir a dívida não do Estado? É... Não tens dinheiro. <laughs> não pois dinheiro eu também visita. não. Aliás, eu acho que nós, uh, há quase 10 milhões de portugueses que são credores deste Estado, mas que ainda vão ficar um bocadinho mais credores se esta, se esta uh, negociata chegar ao fim. Porque o que é que acontece? Compra-se 53 aviões numa empresa que tem este capital social negativo e depois é fácil uh, quer dizer. Se os mesmos investidores, imagina hipoteticamente, estou aqui a pôr uma hipótese, porque eu também não sei. Se os mesmos investidores compram a TAP, são investidores que estão ligados à venda dos aviões. Por hipótese, hipótese académica. Vendem os aviões, querem lá saber se os aviões andam ou não. Um empresário vende o seu produto, a partir daí, se por isso é que, aliás, os maiores negócios do mundo são venda de armas. Ninguém quer saber se aquilo depois serve para matar pessoas não ou não. Não tem garantia. Vendeu, vendeu. Uh... Ora... A TAP pode ser, entretanto, desmantelada naquilo que é mais precioso, que são os seus trabalhadores, pelo clássico, os de 55 vão 3 anos para o subsídio de desemprego pré-reforma, os mais incómodos levam umas indenizações compensatórias, o esquema de todas as privatizações, PT, ADP, transporte, é tudo a mesma coisa. Despedimentos coletivos em massa nos mais novos e mais frágeis e entram trabalhadores precários em massa. Entretanto, vai-se distribuindo dividendos. É assim que nós vivemos num mundo em que há 1%. Da população que concentra 47% da riqueza. E depois, no fim, nós podemos ter uma coisa chamada uma dívida gigantesca e uma TAP em colapso, ou seja, em falência absoluta. E nessa altura, pode vir um governo dizer assim: Bom, nós somos um país com 5 milhões de imigrantes, nós somos um país de turismo, não podemos deixar a TAP cair, porque não podemos deixar o BES cair, porque não podemos deixar o BPN cair. E então vamos nacionalizar isto tudo, eu vamos a dívida pública e para pagar a dívida pública nós cortamos salários e reformas e lá veio o velhinho, não há dinheiro. Claro que eu estou, dir-me a vocês todos, mas isso é uma hipótese, não sabes. Eu efetivamente não sei, mas sei, por exemplo, que a Portugália foi nacionalizada, era do BES, foi nacionalizada, custou 140 milhões de euros. A, a Portugália e, como sabem, o BES, os seus prejuízos também foram nacionalizados com uma garantia estatal e está-nos a custar e vai-nos continuar a custar como o resto. Portanto, eu penso que a TAP basicamente é isto: é como destruir uma empresa, transformá-la num grande negócio de distribuição de dividendos e, a seguir, passado uns aninhos, apresentar a conta e dizer não há dinheiro, tem que ser a Europa. <laughs> não há.